Você falou EB2, e eu sei que tem uma onda de EB3 por aí, que o McDonald's está contratando, você faz o esquema aí. Como é que esse negócio é? Vale? É verdade? Não é verdade? Como é? Eu tenho uma ideia de como funciona, mas para galera aí que não sabe, Vamos fica lá, tomara interessante que tenha você explicar. bateria aí. Vamos lá, vou explicar para você como é que funciona o EB3, vai ficar fácil, você mesmo vai chegar a essa conclusão e você mesmo vai responder. E quando eu acho legal quando as pessoas chegam à conclusão, porque elas entendem e ela mesma cria a resposta para ela. Como é que funciona o EB3? O Laurim quer contratar uma pessoa para trabalhar no Fellascast como cameraman, tá? Aí o Laurim e o Éder, dois cidadãos americanos. Precisa ser cidadão americano? Não. Basta que a empresa contratante seja baseada e tenha necessidade nos Estados Unidos. Ela vai falar assim: olha, eu preciso contratar, não estou achando no mercado aqui meu ninguém para ser cameraman, quero trazer alguém de fora, vou fazer um procedimento de contratação. O Laurim pode contratar o Daniel? Posso? Não pode. Como não posso? Não Pô, pode. mas você é um cara bacana. Não pode. Porque se você quer contratar alguém externo que não seja americano ou green card holder ou que tenha uma autorização de Permissão. trabalho aqui nos Estados Unidos, você só pode escolher essa pessoa depois que for feita a seleção. Certo. Senão é fraude. Tá? Já respondi uma parte É, da você sua tem que fazer pergunta. entrevista, né, também. Tem que ter aquela Tem que fazer entrevista entrevista. Então, e como é que funciona o passo a passo? Primeiro passo, Laurie Eder pega os Fellascast, vai mandar para o Departamento de Trabalho, o DOL, Department of Labor, vai mandar uma solicitação de um documento que demora uns 3, 4 meses para vir, que se chama Prevailing Wage. Ele vai descrever a vaga, atribuição, valor, tudo mais. Falou: olha, DOL, eu quero trazer o Daniel, mentira, quero trazer um cameraman. Esse cameraman precisa saber isso. Qual é o minimum wage para esse peão aqui? É 25 mil dólares por ano. Ok, você vai ter o prevailing wage na mão. Aí você vai publicar as vagas. 30 dias. Publica. Em local de grande circulação. Jornal, revista, rádio, publica. Televisão. Televisão, tudo o que você quiser, tá? Publica. 30 dias. Depois, 30 dias para fazer entrevista destas pessoas. Então, 30 dias para publicar, aí tem mais 30 dias para fazer a Entrevista. entrevista, caso tenha pessoas interessadas. Aí o Daniel mandou o currículo. Mas junto com o Daniel, teve o Michael, teve o Joseph, teve a Vários Silvia, cidadãos a americanos, Maria, para ficar várias mais fácil. pessoas. Não, não, não necessariamente americanos, Não, mas várias pessoas pessoas que mandaram. podem trabalhar aqui. É, pessoas que querem trabalhar com você. Vamos imaginar que todas essas pessoas que mandaram são estrangeiros, tá? Para ficar em par de igualdade, para as pessoas entenderem. Legal. Aí o Laurinho e o Éder escolheram o Daniel. Você tem a liberalidade de escolher quem você quiser, desde que você Certo. justifique por que você escolheu o Daniel, Ah, entendi. tá? Aí você tem que ficar 30 dias quietinho, por lei, silêncio. 30 dias publicou, 30 dias entrevista e mais 30 dias de Correto, molho. silêncio. Tá. Passados 30 dias, você manda de novo um processo pro DOL, pro Department of Labor, pedindo para eles o PERM, que é a Labor Certification, tá? Mais 4 a 5 meses eles demoram para mandar a LC. Quando eles mandam essa LC, aí você pode protocolar o processo na USCIS pedindo a aprovação do EB3 e o ajuste de status do Daniel, certo? Mas qual que é a grande sacada aqui? Você é obrigado a publicar, você é obrigado a selecionar e entrevistar e você é obrigado a justificar por que você escolheu o Daniel. Se ficar em algum momento evidência de que você já tinha escolhido o Daniel antes Antes de da tudo isso fase daí. 2, fraude. Ainda mais quando você paga. Que você paga. É que eu vejo isso demais, tipo, né, no meu Qual é o canal, rastro? as pessoas perguntam, não, mas custa só 20 mil. Eu falo assim, você fez entrevista de emprego? Primeiro, se você tá pagando, nem entrevista fez e já estão te dando emprego, é fraude. Fraude. É fraude. É Não, não fraude. tem outra. Porque se você entende o procedimento inteiro, quais são os requisitos, você mesmo fala: caramba, não pode isso. Porque se eu estou pagando para alguém me garantir essa vaga dentro da entrevista, é fraude. É.
E pode até dar certo. Pode dar certo e pode perder o green card. Exatamente. Quando a fraude é descoberta... Perdeu. E é, como falei, você pensa que fez tudo certinho, meio lá atrás, você tá sabendo que alguma coisa não tá certa. Pô, você vai ficar morando, vivendo aqui naquele pensamento, pô, e amanhã? Será que vão bater na minha porta? Eu vou deixar as informações do Daniel aí na descrição. Vai lá no canal dele, dá um apoio. Você tem pergunta, ó, o cara é mestre. Quando ele falou, vai no advogado, você sente mais confiança. Eu confio nesse aqui, hein? Olha lá.